Que os cachorros gostam de aparecer aqui, né? Meu Deus do céu. Gente. Oh, louvor da Gabriela, louvor da Gabriela. Ontem eu fiquei preocupada, achei que eu tinha ocultado minha amiga. Nossa, todo mundo ficou. Será que você ocultou e depois você saiu e nós ficamos? Será que ela foi ocultada? Nossa, ainda bem que você tá aqui, louvor da Gabriela. Ai, minha amiga, boa noite. Cantinho da G, cheguei. Obrigada, Cantinho da Gi, seja bem-vinda. Barroso Vídeos, boa noite, Cléo. Boa noite, Barroso. Cantinho da Gi. Tô aqui, minha linda. Certo, minha linda? Eu tô te vendo, Cantinho da Gi. Natália, amiga, boa noite. Louvores da Gabriela Vitória, coraçãozinho. Obrigada, minha amiga. Louvor da Gabriela, Vitória, não ocultou não, amiga. Nossa, nós ficamos preocupados. Será que eu ocultei a louvor da Gabriela? Porque depois você saiu, né? Eu fui fixar a Michele, aí a internet deu uma travada, aí eu não fui na Michele, eu fui em você, e ao invés de fixar, eu fiz foi pausar a mensagem. Pausei Michele, achei que tinha te ocultado, não fixei, foi uma coisa horrorosa. Fiquei nervosa. E acho que até deixei o telefone cair. Cantinho da G, voltei. Obrigada, Cantinho da G. Eva Batista, boa noite, amiga. Boa noite, Eva Batista. Guguinha Seralepe. Olá, tia. Oi, meu amiguinho. Eu vi sua cartinha lá nos passarinhos. Olha aqui, Guguinha, ó. Olha aqui onde que eles foram fazer o ninho, ó. Cantinho da G, fui no Soldadinho e agora na oficina do Like. Ah, tá, por isso que eu tava vendo que não era cantinho completo. Entendi. Robson Nunes, passando para prestigiar e deixar aquele joinha. Uai, meu amigo, o que aconteceu? Você não tá tacando fogo hoje? Louvores da Gabriela Vitória, dando risada. Vlogs Jonas Vaz. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Jonas. Louvores da Gabriela, kkk. Eva Batista, boa tarde a todos da live. Hoje vou divulgar alguns amigos que faz live. Tu tá no meio, bora botar fogo. Ai, que bom, aí. Eu já tava preocupada que você não tava tacando fogo. Edson, boa noite, Edson. Você viu lá, né, Edson? Você viu as cartinhas que eu deixei pra você lá. Meu amigo, o que é aquilo, hein? Apaixonei. Louvores da Gabriela, Eva Batista, amiga, não deu pra mim ir na sua live, porque eu estava em live. Edson, deixei meu joinha. Obrigada, Edson. Jonas Vlog, joinha na live, obrigada. Louvores da Gabriela, Vitória, Robson Nunes Amorim, kkkk. Te esperei. Louvores, ontem e hoje, a Batista falando. Guguinha Seralepe, tia, tenho muitos passarinhos. Sério, Guguinha? Ah, eu tenho, mas eles ficam no quintal, eles não ficam presos não, Guguinha. Mas eu queria ter um canário. Eu queria ter um canário, Guguinha. Eva Batista, vai no gravado, Gabi.
Robson Nunes. Oi, Gabi. Cantinho da Gi. Cadê Paraíso? Louvores da Gabriela, Eva Batista, amanhã eu vou com certeza, sem falta. É, Gabi Nunes Amorim, ou Robson Nunes Amorim. Gabi também, muita gente boa. Gabi também é muita gente boa, é muita gente boa, com certeza, Gabi. Louvores. Louvores Gabriela Vitória, Eva Batista, vou sim, amiga. Já tô indo lá. Barroso Vídeos, vamos lá, vamos sim, meu amigo. Eva Batista. Cantinho da Gi, sou a Paraíso Orgânico. Louvores da Gabriela Vitória, Robson Nunes Amorim, jogando beijinho para você. Eva Batista, obrigada, Gabi. Luana Olive, boa noite, amiga. Boa noite, Luana. Seja bem-vinda, minha amiga. Luana Olive, é hoje, amiga. É, Cantinho da Gi. Ah, tá, Paraíso. É, Michelle, Luana Olive, boa noite a todos. Olha aí, minha amiga Luana Olive, dando boa noite a todos. É, Paraíso Orgânico, boa noite, amiga. Não, Zé, te passou não. Paraíso Orgânico falando boa noite, amiga. Cantinho da Gi, boa noite, amiga linda. Paraíso Orgânico tá falando agora, ó. Luana Oliver, é hoje. Guguinha Serelepe, os meus ficam andando pela casa. Calopsita, papagaio e papagaio Maia. Mas são muitos arengueiros. Arengueiros é tipo assim, são terríveis. É isso, Guguinha? Eles são terríveis? Porque eu tenho um gato que é terrível, Guguinha. Terrível. É hoje, Luana Oliver tá falando, gente. Ela tem live na madrugada, de meia-noite a 1 da manhã. Mas a gente nunca fica até a 1, né? Né, Michele? Cantinho da Gi. Boa noite, Paraíso linda. Lucas Ismael, oi Cléo, oi Lucas, seja bem-vindo, Lucas, meu amigo. É Paraíso Orgânico e Afins, boa noite a todos da live. Boa noite, minha amiga Paraíso Orgânico está dando boa noite, gente, boa noite a todos. Leonilda Alves da Silva, boa noite, Cléo, boa noite, dona Leonilda. A senhora está sumida, hein, dona Leonilda? Nós estamos aqui ainda, dona Linda, na expectativa da resposta, que a senhora fugiu da resposta. G Vlogs e Rotina. Oi, boa noite. G Vlogs e Rotina. G Vlogs, você que bateu o K ontem, não foi, amiga? Cantinho da G, KKK. G Vlogs e Rotina. Já deixei joinha, obrigada. Paraíso, KKK, Cantinho da Gi, seu gato é terrorista, Cléo. Meu gato é terrorista, ele é. A Isabelle chama ele de estrupíciozinho. É o estrupíciozinho. Luana Olive, eu cochilei, KKK. Você cochilou que ontem na live, amiga, não acredito. Gente, vamos me ajudar a firmar meu... Ah, foi você na G Vlogs e Rotina, gente. Ela bateu o carro ontem na madrugada, ontem comigo, papai chato, tava junto. É, com certeza ele deu uma ajuda também. A G. Vlogs e Rotinas, não é isso, G? Eu acho. Gente, eu fiquei tão desorientada que eu nem sabia, nem sei quem que era, gente. Eu tava achando que era uma pessoa. Mas quem que tava com seu link, G? Ou você vai colocar o gato nas minhas plantas? Ele já tá indo para as plantas, você ainda coloca? Olha ele de olho na flor, ó. É, G Vlogs e Rotina, vamos me ajudar a firmar o K, gente. Vamos ajudar a firmar o K da G Vlogs. É, Luana Olive, G amiga, parabéns. Sim, amiga. É, G, eu fiquei tão. Mas quem que tava jogando? O seu link não era você, era quem? Era Yasmin. Não era Yasmin. Gente, eu fiquei assim, sem saber. Serelepe, não briga, um querendo tomar a gaiola do outro, mas nenhum fica dentro. Ah, são terríveis mesmo, hein, Guguinha? São terríveis, mas a gente ama esses bichinhos, né, Guguinha? Eu brigo com o Zed, brigo com o Zed, mas daí a pouco eu tô pegando ele, eu chamo ele de Itmalia, mamãe. Itmalia, mamãe.
Vi seu vídeo de agradecimento, Luana. Ai, que gracinha, ela fez vídeo de agradecimento. Eu não vi, Gê. Ah, não, gente. Eu quero ir lá ver depois. Gê Vlogs, obrigada, Luana. Leonid Alves, boa noite, Paraíso. Zilda Meira, de tudo um pouco. Boa noite, Cléo Silva. Boa noite, Zilda. É, Cantinho da Gi. Comeu o lanche, né, Cléo? Comeu até o lanche, né, Cléo? Cantinho da Gi, comeu até o lanche. Quem, Gi? É, não, amiga, foi agora. Kkk. Ai, já não tô entendendo mais nada. Gê Vlogs, rotina, sim, amiga. Zilda Meira, de tudo um pouco. Cléo Silva, boa noite, linda. Boa noite, Zilda. Luana Oliver, mundo da Yasmin, estava jogando, estava com o link da Gê. Ela era isso mesmo. Eu sabia que era Yasmin. Luana Oliver, não tava tão sonolenta assim, né, Michele? Mundo da G, Yasmin estava com o link da G, é, isso mesmo. Dani Varelli, oi Cléo, amiga, oi Dai, minha linda. Dai, hoje eu não queimei o arroz, hoje eu vigiei o arroz. Quê? Mostra a Joaninha pro pessoal. Não vai dar pra ver, meu amor. É, tá aqui, hoje eu vigiei mesmo o arroz, Dai. É, Cantinho da G, o meu gatinho, ah tá, comeu o lanche, Lucas Ismael, tô fazendo uma cuca de chocolate, vou deixar um pedaço pra ti. Ah, obrigada, muito obrigada, meu amigo, eu nunca comi cuca de chocolate, não, eu já comia de banana, mas eu amei. Aquela farofinha crocante que tem por cima, misericórdia. Aquilo é uma petição, hein, Lucas? É, então tá, eu vou comer cuca de chocolate, gente. Que delícia. Alguém, eu vou dividir com vocês, tá, gente? Paulo Sérgio Nogueira. Boa noite, eu deixei meu joinha. Obrigada, Paulo Sérgio. É... É Luana Oliver, Gê, mas você colocou música no vídeo, dá direitos autorais. Gê, tava com a conta da minha filha, para ajudar os amiguinhos da live. Ah, tá. Leonid Alves da Silva. Meu cerola estava no... meu celular estava no concerto. Ai, que susto que eu tomei agora, dona Leonilda do céu. Luana Oliver, Dai, Recanto, boa tarde, Cléo, beijo, meu coração azul, boa tarde, Recanto do Sabiá, minha irmã, gêmea querida, meu amor, já falei que te amo hoje, te amo. É Guguinha Saralepe, acho que vi um gatinho, cuidado com seus passarinhos. Gente, eu achei tão bonitinho, o DJ Ismael, DJ Misael comentou assim no vídeo do passarinho lá. Onde o Zed estava nessa hora? Boa noite, porque o Zed não comeu passarinho, né, gente? O Zed... Não tinha chegado aí. Não tinha. Mas o Zed é vegetariano, gente. Você aqui... Luana Oliver, Recantinho, de Janeiro Galvão, boa noite. O Guguinha viu um gatinho. Depois eu vou mostrar ele mais um pouquinho pra você, tá? Guguinha. Recanto do Sabiá, receitas e vlogs da Nena. Luana, beijinho, coração. Luana Oliver, de Janeiro, Flor. Canal Eraço Brito, boa noite para todos da live. Boa noite, Erasto, meu amigo. Isabelle, acende a luz para mamãe, por favor. Tá chovendo acerolas. Tá, gente, tá chovendo acerola. Paraíso Orgânico, Recantinho, um coraçãozinho verde. Luana Oliver, Eraço Brito, coração. Cantinho da Gi, coração. Guguinha Saralepe. Luana Oliver, é parente do Papai Chato? Luana Oliver, você é parente do Papai Chato, Oliver? É de Janeira Galvão, boa noite a todos. Safira e Rubi. Boa noite a todos. Cléo e a todos. Boa noite, Cléo e a todos. Boa noite, Safira e Rubi Kids. Luana, seja bem-vinda, minha amiguinha. Luana Oliver, Guguinha, G Vlogs, tem placa de 1K, gente? Não. Tem placa de 1K? Minha amiga tá querendo saber. Não. Isabelle falou que não, gente. Isabelle falou que... Só de 100K. 100K? Eita, nós. Só de 100K, hoje.
Então vou ganhar, gente, porque eu estou 100K. Gostou da minha piada, filho? Péssimo. Amor, obrigada. Recanto, já fui no seu cantinho e firmei amizade. É, Luana Oliver, Guguinha, paraíso, Guguinha lindo. Luana Oliver, somos irmãos. Olha aí, Guguinha, são irmãos. Canto do Sabiá, receitas e vlogs. Paraíso, beijinho, coração verde. Chácaras Ribas, oi, oi, Chácaras Ribas. Primeira vez aqui, hein? Chácara Ribas. Boa noite, boa noite. Seja bem-vindo. MVideos, oi, boa noite. MVentos, desculpa. MVentos, oi, boa noite. MVentos, oi, Cléo. Oi, MVentos. Canal Variedade, canal Araço Brito. Um ótimo começo de noite para vocês. Obrigada, canal Araço Brito. Para você também. MVentos, oi, cheguei com joinha, obrigada. Recanto do Sabiá, receitas e vlogs da Nena? Não, não sei com quem que a minha irmã tá falando, mas tá aí, gente. Canal Arato Brito? Tem não, gente, não tem o quê, gente? O que o Brito perguntou? Eita, Deus. MVentos, oi, cheguei, oi, oi. Seja bem-vindo, oi. MVento chegou, oi, oi. Luana Oliver, tem não, gente. Tem não o quê, gente? Ah, tá, nossa. Placa de 100, eita, nós, a cabeça não tá funcionando, gente. Não tá legal. Luana Oliver, só 100. É, a Isabelle tá falando. É, Brito, boa noite, MVento tá falando. MVentos, Luana, boa noite. Djanira, boa noite. MVento tá dando boa noite pra vocês, meninas. Recanto do Sabiá, receitas e vlogs da Nena. MVentos, boa noite. Leonilda Alves, boa noite, MVentos. Olha aí quem tá aí, MVentos. Olha quem está aí. Será que você vai repetir o pedido hoje, meu amigo? Será que você vai repetir e vai ter um sim como resposta? Hein? É aquele negócio que fala assim, o não a gente já tem, né? Vamos correr atrás do sim. Ou será o não a gente já tem, vamos correr atrás da humilhação, né? Vai ficar humilhando, pedindo casamento. Você que sabe, meu amigo. Decide aí. Luana, boa noite. Canal Araço Brito, MVentos, boa noite. Luana, MVentos, coração. Recanto Sabiá, boa noite, Araço. Guguinha Saralepe, Paraíso Orgânico e Afins, boa noite, tia. Hoje já dei bom dia, boa tarde e boa noite a você, né, tia? Misericórdia, a menina tá caindo, amor. Corre aqui. Ah, você tá bem? Eu tô. Sei quem que é pior. Se é menino, é o gato. Cadê seu pai? Jesus. É assim mesmo, gente. Começou o love, gente. Começou o love. Leonilda, minha flor, você sumiu. Recanto, a placa de 1K. Que pena, né, Recanto? Que pena que não tem, gente. Ah, vamos fazer uma pra nós, gente. Nem que seja de plástico. Papelão. De papelão. Já sei, gente. Vamos fazer um desafio. Quem já tem 1K, né? Construir minha própria placa de 1K. Isso. Aí a gente... Hã? O novo desafio do momento. O novo desafio do momento, gente. Quem já tem 1K, constrói sua própria placa. E desafia o outro que já tem 1K a construir a própria placa. Tá bom, gente? E aí vocês vão deixando quem não tem ainda. Por hoje, quando a gente for desafiada, a gente já tá com a placa... Com 1K, né, gente? Então vamos começar aí, ó. Ó, Recanto, você que acabou de ganhar o carro, começa esse desafio aí, ó. Depois você manda para Paraíso, pro papai, pro Eraço, pro MVideos. Quem? MVideos, Isabela falou MVideos. Vamos fazer esse desafio aí, gente, ó. Construir minha própria placa de 1K. MVentos, da Leonilda, só tá vendo que eu tá dando florzinha pra senhora. Cuidado pra não ter abelha nesse buquê de flores. MVentos, boa noite, Leonilda Flor. Cantinho da gente chegou de viagem, MVento. MVento, já viu Recanto do Sabiá, receitas e vlogs? MVento, já viu Leonilda? MVentos, boa noite para quem não dei boa noite. Olha aí, meu amigo que tá dando boa noite para quem não falou misericórdia. Oh, meu Deus do céu. Assim fica difícil, né, minha filha? Gente, ela tá se jogando no chão aqui, gente. Vocês não têm ideia.
Depois que quebrar o braço, eu não vou levar pro, pro hospital e ficar lá, não. Eu venho embora fazer live. É, Paraíso Orgânico. Sim, Guguinha, coração, obrigada. Cantinho de Recanto, boa noite. Recanto Sabiá, boa noite, Leonilda. Ferraz, Ferraz, boa noite. Cláudio, boa noite, amiga linda e abençoada. Boa noite, amigo lindo e abençoado. É Safira e Rubi Kids, queria encontrar amigos fiéis. Minha amiga, aqui só temos amigos fiéis, Safira e Rubi Kids. Só amigos fiéis, gente. Vamos abraçar minha amiga, Safira e Rubi Kids. Ferraz, Ferraz, boa noite a todos. Ferraz, Ferraz, deixando meu positivo merecido e convô. Obrigada, meu amigo, muito obrigada. Recanto, Cantinho da G, beijinho, M Eventos. Cantinho da G, você tá sumida, tava viajando? M Eventos, Ferraz, Ferraz, boa noite. Ferraz, Ferraz, aqui choveu muito, minha internet voltou agora. Nossa, amigo, que beleza de choveu aí, que aqui não choveu hoje, não. Ferraz, Ferraz, MV, de janeiro com link. Vamos abraçar. Ô Rubi, se você quiser jogar seu link, minha amiga, né, daquele jeito, aos poucos e sempre, né? Ferraz, boa noite, amigo. MV, tá falando. Ferraz, vou fazer. Vou fazer, já tem ideia. Eita, olha a Isabelle. A Recanto aceitou seu desafio, minha filha. A Recanto vai criar a própria placa de 1K dela e vai desafiar alguém. Recanto, olha aí, eu tô lançando um desafio ao vivo, hein, Recanto? E você vai ser a primeira a fazer sua própria placa. Vai ficar legal, hein, Recanto? Fiz minha própria placa de 1K. Olha aí, você faz e desafia outra pessoa que já tem 1K. É Ferraz, Recanto do Sabiá. Boa noite, amiga linda e abençoada. Paraíso, Cléo, não vamos passar essa vergonha. A Recanto aceitou, Paraíso. Você desafia Paraíso a próxima, tá, Recanto? Desafia Paraíso. Ferraz. Ai, amiga. Por que vergonha, amiga? É artesanato, gente. É, bora que bora. Bora que bora. A hora é agora. Vamos que vamos. Eu, a Márcia, a gente vai demorar. A Marlene vai demorar mais um pouco. Nós vamos ver as vergonhas que vocês vão passando antes. Pra gente, né? Né? Você entendeu, né? Ferraz, Ferraz. Djanira Galvão. Pra mim, não entendi, Djanira. Não entendi, Djanira. É Recanto do Sabiá. Boa noite, Ferraz, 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 Paraíso. Boa noite, amiga linda e abençoada. Safira Kids, Djanira, vem que eu vou. É meu evento, Recanto, já vi minha flor. Recanto, ele já viu, já fico de olho na flor dele. É Djanira, boa noite, o Ferraz tá falando. Recanto do Sabiá, Djanira, boa noite. Paraíso, Ferraz, Ferraz, boa noite, amigo abençoado. Ferraz, Ferraz, o Paraíso tá falando com você. Recanto Sabiá, kkk, Recanto, olha aí, você viu? A gente, maior entusiasmo aqui de fazer a nossa própria placa. Paraíso falando, é artesanato, amiga. As meninas do crochê podem fazer a placa de crochê. Você pode montar a sua placa com vasos de orquídea. Olha aí, amiga, que isso? Né? Que isso, gente, ó. Cada um vai ter sua própria placa. Ah, será possível? É Ferraz, Ferraz, Safira, boa noite. Leonilda, quando me vê, capa o gato, mulher de... Oh, meu Deus. Dona Leonilda. Dona Leonilda. Ixi, gente, eu tô super atrasada. Eu já tô vendo aqui. Dona Leonilda, sai da moita, Dona Leonilda. Essa foi boa, M-Vento. Safira e Rubi. Ferraz, Ferraz, bota pra subir, pessoal. A hora é agora. Sim, meu amigo. Ferraz, Ferraz. Bota pra subir. Safira Kids, boa, Ferraz. Daí no Varelli, eu faço placa de papelão se quiser. Gente, e pra quem não quer fazer, a gente pode fazer e vender o Recanto. Né? O que você acha? A gente pode vender, mas lógico que a gente vai cobrar em dólar, né? Ferraz, Ferraz, aqui só tem gente bonita e abençoada. Dai, boa noite, meu evento está falando. Dai Novarelli,
Ferraz, Dayana, boa noite, amiga linda e abençoada. Meu amigo falando contigo, Day. Ferraz, gratidão sempre a Deus e a todos. É Paraíso com bonequinho. Você já nanou, Paraíso? Você já nanou? Ferraz, metralha o joinha na live da amiga. Ferraz, tá rindo. Rodrigo Oliveira, boa noite para todos os amigos. Boa noite, meu amigo Rodrigo Oliveira. Josenildo Oficial Cristão, meu amigo. Seja bem-vindo, meu amigo. Beijo pra você. Meu amigo sumido. Eu achei que você tinha se afogado nas ondas por aí, Josenildo. Boa noite, amiga. Chegando para somar e fortalecer seu trabalho. Obrigado, Josenildo Oficial Cristão. Josenildo Oficial Cristão, joinha na live. Josenildo Oficial Cristão, bora tsunami, bora, meu amigo. Ferraz, Cléo, sua live é muito top, abençoada. Meu amigo, você que é top e abençoado. Eu estou travando toda hora que eu dou uma parada, gente. Djanira Galvão, placa pra mim. Vamos fazer uma placa pra Djanira também, gente. Pra quem está chegando agora, sejam todos bem-vindos na live abençoada da nossa amiga Cléo. Obrigada, Ferraz, meu amigo. Recanto do Sabiá, receitas e vlogs da Nena. Sim! Cipota Salvadorena, vlogs. Olá, amiga. Olá, Cipota. Seja bem-vinda. Seja muito bem-vinda. É a primeira vez na nossa live, hein? Seja muito bem-vinda. Eita, o gato tá comendo meu dedo. Carlos Dário, boa noite a todos. Boa noite, Carlos Dário. Cipota Salvadorena, vlogs. Olá a todos. Olá. Olá, Cipota, seja muito bem-vinda. Carlos Dário, boa noite, Recanto. Carlos Dário, boa noite, Paraíso. Carlos Dário, boa noite, Ferraz. Paraíso, boa noite, Carlos. Recanto de Sabiá, boa noite. Carlos, boa noite. Cipota Salvadorena. Carlos Dário, olá. Carlos Dário, boa noite, de Janeira. Cipota Salvadorena. Vlogs. Dois por uma, amigos. Derrame mensagem. Gente, ela tá falando que ela dá dois amigos por um. Quem abraça na Cipota, gente. E deixa mensagem pra ela. Carlos Dário. Olá, Cipota. Buenas noites, Cipota Salvadorena Vlogs. Recanto, olá. Alves 10. Oi, boa noite, de Portugal. Oi, boa noite, do Brasil. Oi. Recanto do Sabiá, receitas e vlogs da Nena. A minha vai ser a minha cara. Eita, Recanto, que eu tô doida pra ver essa placa. Alves 10, boa noite, meu amigo. Seja bem-vindo de Portugal, meu amigo Alves 10. Alves M10. De Janeiro Galvão, boa noite. Carlos Dário, Cipota, como estás? Recanto do Sabiá, boa noite, Portugal. Alves 10, tô com trabalho novo. Ai, sim, meu amigo. Sim, nós vamos lá conhecer o seu trabalho novo. Josenildo Oficial Cristão. Boa noite a todos aí da live também. Recanto, se quiser ver. Eita, Recanto! Gente, quem quiser um modelo assim, inovador. Que mais, Recanto? Inovador, artesanal, entra em contato com a Recanto, viu? Que ela tá vendendo a ideia dela de construir a própria placa de um carro. Meu amigo Josenildo tá quase. Josenildo, você fugiu ontem? Você fugiu ontem, que a gente ia pegar você e bater o carro. Ontem nós batemos o carro da G, o Josenildo. Ferraz, obrigado pela presença de todos os amigos. Ferraz, Carlos, bem-vindo, amigo. Leonida Alves de Brito, boa noite, canal do Brito. Errei, gente. Leonilda Alves da Silva, boa noite, canal do Brito. Recanto Cipota, boa noite. Ferraz, Josenildo, boa noite. Eu me vendo. Leonilda! Gente, ele tá gritando, gente. Tá com. Como é que chama isso aí, gente? Como é que chama isso aí, o evento? Como é que chama isso aí? É isso aí mesmo, gente. Volta, Flor, sei que ele tá gritando aos quatro cantos do mundo. Boa noite a todos. Alto-falante.
Josenildo Cristão, não tem como abraçar sem link, kkk. Amigo, tem pessoas jogando link aí, meu amigo. Joga seu link, meu amigo. Tem um monte de link aí. É, Ferraz. Ô, Josenildo, você já me abraçou? Eu não lembro. Eu não vi cartinha sua lá, não. Josenildo. Você não me abraçou, Josenildo. Eu não lembro de cartinha sua, Josenildo. Não, nem o Josenildo, agora que eu tô pensando. Nossa, eu vou bloquear todas as minhas cartinhas lá no seu cantinho. Josenildo, tem como abraçar sem link? Joga teu link, meu amigo, que a galera te abraça. Você tá facinho hoje? Conta aí, tá facinho? É, Ferraz, bora que bora. A hora é agora, vamos que vamos. É, Josenildo, oficial cristão. Ferraz, boa noite. Recanto, meu Deus, ajudem eventos a achar a Leonilda. Eu acho que a dona Leonilda foi pra moita. E ainda bem que o Robson já saiu, o Robson tá no trabalho, ele não ficou muito, né? Porque o Robson taca fogo na moita. Leonilda, minha filha, sai da moita. Depois começa a jogar água aí, nossa, o pessoal começa a ir pra moita, da aglomeração, não pode. Ferraz, agora é a hora, vamos que vamos, pessoal. Luartes 2020, boa tarde, amores. Boa tarde, Luartes. Ferraz, Lu, boa noite. Canaraço Brito, boa noite. Josenildo, oficial cristão. Tava não, Josenildo, você não foi ontem? Na minha live você não foi, Josenildo? Para com isso. Eu estava nessa hora que ela bateu o carro. Você estava na moita então, né, Josenildo? Muito bonito para você. Muito bonito. Tô ó, de olho em você, rapaz. Luarte, joinha 27. Paraíso, kkk. Oh. Paraíso orgânico e afins. Kkk, recantinho. Alves 10. Bora que bora. Regiski. Eita, Deus. Regiski. Oh, meu amigo. É legal o seu nome, parabéns, viu? Você escolheu muito bem. Ó, o Regis, você vai ser o Regis, tá bom? Que eu não consegui, você pegou o alfabeto todinho, meu filho. Nossa, pegou o alfabeto todinho e pôs no seu nome, Regis. Kiko Diversos. Regis Kiko Diversos. É isso, Regis Kiko Diversos. 2016. Aprendendo com você. Oi, Cleo, boa noite, tudo bem? Aqui na minha região é possível entrar nas lives, mas não os cantinhos, não tenho como firmar amizade. É, o Regis Kiko Diverso, sério? Nossa, você não tem como entrar no cantinho? Mas deixa um recado pra mim então, meu amigo, mas eu te abracei. Eu já te achei, o Regis Kiko Diverso. É, Josenildo, oficial cristão. Eu abracei você, sim. Josenildo, eu não lembro de ver sua cartinha. Por isso, vejo as lives. É, meu amigo, mas eu não lembro de suas cartinhas, não, Josenildo. Faz favor de deixar uma cartinha no meu último trabalhinho que eu coloquei hoje, dos passarinhos fazendo na minha planta. Tem cartinha em uma das suas lives, Josenildo, Leonilda Alves de olho, olha aí, Eventos, achou, nossa, gente, agora o Eventos foi pra moita e o Leonilda saiu, eles não estão fazendo aglomeração, é isso, Ferraz, ótima live a todos, obrigada, Ferraz, Josenildo, na live da Michele, eu vou investigar, tá, Josenildo? Eventos, Leonilda, você volta, quero a resposta, até hoje você não me deu. Ele tá chorando, Florzinha. Ferraz, Deus abençoe grandemente. Regis Kiko Diversos, 2016, tá falando. Regis Kiko Diversos, aprendendo com você. Tem de volta... E confirmar o abraço, que às vezes cai. E muito tenho retornado para confirmar todos e tem de ver algum trabalho. É verdade, meu amigo. A gente tem que estar sempre de olho, porque realmente está caindo e nem está caindo com amigos que a gente tá sempre em contato. Hoje eu fui na live do meu amigo, quando eu cheguei lá, a nossa inscrição tinha caído. Tinha caído. E a gente tá junto, assim...
A gente tá sempre junto, um na live do outro, um assistindo o trabalho do outro. Eu não sei o que aconteceu. Não sei. Fomos separados pelo patrão. É Regis Kiko Diversos, aprendendo com você. É isso, pertence à família. É que não era sobrito, vamos que vamos. Regis Kiko Diversos, por causa da tempestade, hoje você já está na minha família, Cléo. Isso é hoje. Entendi o que ele tá falando, não, gente. Ô, Regis, eu não entendi, não, meu amigo. Vou ser sincera, tá? Eu podia falar que eu tinha entendido, mas eu não entendi, não. Não entendi. Que eu sou da sua família, depois da tempestade eu sou da sua família. Mas tudo bem, amigo. Eu sou da família mesmo, sem problema. Tudo bem. Nós somos irmãos, somos amigos. Tranquilo, tá, Regis? Mas eu não entendi. Da tempestade, hoje você já está na minha família. Por causa, que tempestade? Eita, gente, vou ficar aqui. Vamos, Gi. Gi, vamos que vamos. Josenildo, oficial cristão. Vou deixar uma cartinha lá em seu trabalho, por favor. Paraíso, colocou o bonequinho, recanto, kkk. Josenildo, oficial cristão. Tô facinho, facinho. Me agarra bem apertado e gostoso para não cair. Josenildo, se eu sou mulher, eu escutar você falando trem desse, Josenildo. Você sabe onde que você vai louvar, né, meu amigo? Você sabe, né? Leonildo Alves da Silva, M. Eventos, tô aqui. Louvor da Gabriela Vitória. Coraçãozinho. Louvor da Gabriela Vitória, voltei. Ô, Papai é Chato, Oliver. Boa noite a todos os amigos. Obrigado, ô, Papai é Chato. Fernando Fernandes, Josenildo, se te apertar, sua esposa não vai ficar com ciúmes? Eita! Olha aí, Josenildo, oficial cristão. Paraíso Orgânico, KKK, Canarás Subrito, bota pra subir. É, Papai Chato, Louvor da Gabriela tá falando com você. Ô, Papai Chato, Oliver, boa noite. Recanto do Sabiá, boa noite, papai. Josenildo Cristão Ferraz, KKK, Papai Chato, Gabi, boa noite. É, de Janeiro deixou o link, gente. Josenildo, abraça de Janeiro. É, Louvor da Gabriela. Josenildo Cristão oficial, deixa sua mulher escutar você falar isso, deixa, kkk. É, né, ô Gabi, deixa ela ouvir ele falando isso, que ele vai ser fácil em outro lugar, lá debaixo do cabo de vassoura. Leonilda, minha flor, você já tá em cima, você já tá lá em cima. Oh, meu Deus. Ô, dona de Janeira, manda uma mensagem pra senhora ficar pertinho dele. É, louvores da Gabriela, Josenildo Cristão Oficial, oi. É, louvores da Gabriela, Josenildo Cristão Oficial, sua esposa vai puxar a tua orelha. Josenildo, Gabi, amor, Recanto de Sabiá, outra bug na plataforma, os links estão tá dando erro. Eita, gente, tá difícil, hein? Ai, meu Deus, deixa eu ver agora acho que eu entendi. É, Regis Kiko Diversos está falando. Não consigo acessar os links na data de hoje por causa de uma chuva muito forte em São José dos Campos. E você, Cléo, já faz tempo que te abracei. Meu amigo, eu fui na sua, no seu trabalho por esses dias. Eu me lembro de você por esses dias, tá? É, minha live às 8 horas, o canal Brito está falando. É, louvores Gabriela Vitória, Josenildo, oficial, deixa ela escutar que ela vai puxar a sua orelha, que você vai ficar até surdo. Canavarato Brito, vamos a rocha, não gostei. É, louvores da Gabriela, tá dando risada. É, Josenildo Cristão, Gabi, por favor, kkk. Josenildo oficial, Cléo, não me abandone, por favor, vou chorar, boar, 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 boar. Tudo bem, Josenildo, eu não vou te abandonar, meu amigo, não vou te abandonar, mas se comporte, esse negócio de ficar facinho, facinho, não é legal, não é legal, tá? Não é legal. Luca Game XD, oi Cléo, oi Luca, Luca Game, primeira vez aqui também, né, gente? Ô, Papai Chato, você tá por aí? Vamos fixar a Márcia, né? Vamos fixar a Márcia. Tem um monte de gente aqui
nova, né, para abraçar a Márcia, você joga o link dela, ou se a Márcia estiver por aí, vamos fixar, vamos abraçar a Márcia. Leonilda, M. Eventos, Luca Game, primeira vez aqui, mas já sou inscrito. Ah, então tá bom, meu amigo, obrigada. Muito obrigada, Luca. É Josenildo Cristão Oficial, kkkk. É, o Gabi, ele tá terrível. Essa história dele ficar fácil em fácil não foi legal. Não foi legal. É, Josenildo Cristão Oficial. Poxa, facinho pra ganhar amigos. Vocês são malvados. Não, meu amigo. Então tá, fica facinho, facinho então, Josenildo, já que você quer ficar facinho, facinho. Você acha que sua esposa não vai te dar uns cabos de vassoura na cabeça? Tudo bem. É, Regis Kikos Diversos. É, foi mesmo. Gratidão, Cléo. Em todas as lives de hoje, cerca de uma hora atrás, tento acessar e não dá. Sempre erro, ok? Sempre dá erro, né? É, meu amigo, deve ser por causa da chuva mesmo, né? Tem chovido muito, né? Tem chovido chuvas bem fortes, né? É, Louvores da Gabriela. É, Josenildo Oficial Cristão, você tá terrível, hein? Misericórdia. É, Louvores da Gabriela, Josenildo Oficial Cristão, kkkk. É, Leonilda, o evento está falando, ó. Em vez de você ficar pensando nele, pense em mim, chore por mim, ligue para mim, não chore por ele. Ô, oh, Dona Leonilda, oh, nossa, que isso, meu Deus do céu. Foi meu evento, eu acho que me pegou muito bem. Se eu fosse você, eu ia no canal do meu amigo Edson. Lá tem umas músicas, meu evento, que eu acho que aí, por ali, você consegue conquistar. A dona Leonilda, meu amigo, pega a visão que eu já te dei várias dicas, você não tá dando conta de assimilar as dicas, você tá indo para um lado que não tá dando certo, meu amigo. Quando a gente vai para um caminho que a gente vê que não tá dando, não vai chegar lá, a gente não fica insistindo naquele caminho, não. Se tem outro caminho, vai para outro caminho, meu amigo. Se eu fosse você, eu mudava a rota aí. Não é por aí que você vai conquistar a dona Leonilda, não. Dona Leonilda é uma mulher romântica, você agora fica chorando, pensando, indo pra roça, catar mamona. Não vai rolar. É, Gabi, tô não, mulher. Recanto do Sabiá. Aqui tá assim também, Regis. Olha aí, Recanto tá falando. É Louvor da Gabriela, Cléo Silva, você é muito engraçada. Ô, Gabi, isso é bom ou isso é ruim? Me avisa, porque se for bom, tudo bem. Agora, se for ruim, eu vou pra moita. Luca, me bota moderador, amiga, pra eu ganhar abraços e abraçar de volta. Eu coloquei, Luca, mas você faz um favor pra mim, você não vai jogando links, não, tá? É, a gente tá em 10 pessoas na live, então poucos links é o suficiente para que todos vejam você, tá bom, meu amigo? É, Louvor está falando com Josenildo. Tá sim, Josenildo, Gabi, vou chorar, boa, boa, boa. Eita, meu Deus do céu, gente, vamos ter que retirar. Josenildo tá chorando, não vai ser legal, não. Pode ficar facinho, facinho, Josenildo, pode ficar facinho, facinho, tá? Louvores da Gabriela, Josenildo Cristão, vai chorar mesmo com palavras que você vai levar. Como você vai levar na cabeça da sua irmã, da sua mulher? Regis aprendendo. Obrigado, Recanto do Sabiá, por confirmar. Deus abençoe. É, Luca Game, tá bom, amiga. Canal Variedades, bora que bora. É, misericórdia, Gabi, queima. Eita, canal Variedades do Brito, bora que bora, bora que bora, Brito. Recanto, kkk. Gente, eu fico perdida, eu não sei de que vocês estão falando, gente. É, amigos, me abracem para eu bater minha meta. É, gente, vamos abraçar o amiguinho Luca. É, aí você vai jogando seu link, Luca, mas vai jogando aos poucos, né? Porque todos vão te achando aí, vai te abraçando. Tá bom, meu amiguinho? Luca Game. Luca Game,
Seu canal é só game, você joga ao vivo? Como que é? Fala aí pra gente como funciona seu... como que funciona seu seus trabalhos, meu amigo? Você só joga, você mostra alguém jogando, é você jogando. Josenildo Oficial KKK, a Gabi tá rindo de você. Regis... KKK, Cleo, tá perdida. É, meu amigo, eu fico perdida nos comentários. Eu não sei se estão falando de mim, se estão falando pra mim. Se não estão falando, não é comigo. Eu tô aqui. É, vou fazer lives futuramente. Gente, quem não é colado aí com o meu amigo Luca Game, abrace ele, gente. Vamos abraçar. Tem bastante link aí. Vamos abraçar. Luca Game. Tem 57 inscritos só, hein, meu amigo. Meu amigo, eu não era colado com você. Vou fazer lives futuramente. Recanto do Sabiá, receitas e vlogs da Nena. Sei mesmo, viu, KKK? A Louvor está falando, Recanto. Cuidando do meu lar, boa noite. Boa noite, hashtag cuidando do meu lar. É Luca Game, obrigada, Cleo. Que isso, meu amigo? A gente vai se ajudando uns aos outros. Leonilda Alves da Silva, Cléo, vou sair agora. Eita, dona Leonilda, não sai não. Não sai não, porque meu amigo tá aí querendo a resposta, só tem que responder assim, ou não, dona Leonilda. Ou ele dá esperança pra ele, ou a senhora corta essa história direito, porque meu amigo fica aí, ó, gritando aos quatro cantos do mundo. É Regis tá falando, assim que der... Abraço vocês, amigo. Hoje está difícil, não abre nada, só dá erro. Certo, meu amigo? É, Recanto. Isso aí, Gabi. Tem muito gavião. É, Josenildo Oficial. Cadê Michele? Michele tá na moita. É, Josenildo Cristão Oficial. Cadê Michele? Eita, já li isso. Ó, papai chato. Me vendo, fala comigo. Luca Game, tô aqui. Tô com uma internet ruim. Luca Game, só falta dois para bater minha meta. Louvor da Gabriela. Recanto do Sabiá, Recanto do Sabiá, receitas e vlogs da Nena KKKK. É, Recantinho, boa noite. Boa noite, Recantinho. Olha aí o Josenildo Oficial Cristão está falando. Que isso, Recanto? Eu não sou gavião, sou um pintinho, KKK. Eita, meu Deus. É, Louvores da Gabriela, Josenildo Cristão, sua esposa é cantora também? É meu amigo, sua esposa é cantora também? É, o papai é chato, não é a internet não, Cléo, é o YouTube que tá bugado, tá todo mundo reclamando. Olha aí, Regis, então não é só você, meu amigo, a Recanto falou que dela tá ruim, né? Eu tive um problema assim também, que eu fui tentar abrir e deu erro, mas eu achei que era o quê? Algum problema meu aqui. Mas deve ser, né? Porque tá todo mundo, estão acontecendo coisas estranhas nesses nossos trabalhos, né, Papai Chato? Papai Chato, joga o link da Márcia, joga o seu link, joga o link da Márcia pra gente abraçar ela. É, boa, Michele, gente da gente, Regis tá falando. É, Louvores da Gabriela. Josenildo Cristão. Eita, você é um gavião, Josenildo. Vixe, vou sair correndo. Recantinho, meus amigos, boa noite. É, Josenildo, misericórdia, Gabi. Lucas Game, por favor, amigos, falta um pouco. Gente, vamos abraçar meu amigo Lucas Game. Josenildo, é bug. É, Louvores da Gabriela tá perguntando. Josenildo Oficial Cristão, responde o que eu perguntei, rapaz teimoso. Recantinho, KKK, Josenildo, quem disse que sou casado? Eita! Eita, Gabi, e nós já tava pegando a mulher pra bater na cabeça dele e o rapaz nem é casado, ô coitado, apanhou sem ser casado, hein, Josenildo, quem disse que ele é casado, gente, quem foi, né? Agora ele nem responde, você é casado, Josenildo, porque nós já arrumamos uma mulher pra bater no cê de cabo de vassoura, meu amigo,
Aprendendo com você, obrigado pro Pai Chato. Vi outras lives que o pessoal está pensando que é o celular ou o computador, mas é o patrão que tá bugado. Eita, né? É difícil, né? Esse patrão nosso é difícil, né? É, Leonida Alves, o meu celular descarregou, vou colocar para carregar. Ah, não, o meu evento perdeu de novo. É, Louvor da Gabriela, José Nildo Cristão Oficial, a Cléo, eita, eu o quê? Eu falei que ele era casado? Eita, sobrou pra mim. Sobrou pra mim agora. Louvor está rindo, Louvor, coitado do José Nildo, coitado. Oi, José Nildo, saiu sem querer, meu amigo, desculpa, viu? Não é bom a gente chamar os outros de coitado, né? Foi assim, aí quando eu vi já tinha falado. É, aprendendo com você, Josenildo quer casar, eita, Josenildo, eita, vamos ter que arrumar namorada pro Josenildo, gente, eu vou ser a madrinha. É, vixe, Josenildo, é Michelle, amiga, voltei com mais um joinha, obrigada, Michelle, Luca Game, só preciso de dois, gente, vamos abraçar o Luca Game, gente, ele precisa só de dois, amiguinho. Luca Game, é, vamos dar um jeito nisso, gente, quem pode ir no Luca Game, é, meus amigos aí, Carlos Darions, é, M-Eventos, quem mais, gente, quem mais que tá por aí, Josenildo, vai lá no Luca, eu acho que nós já fomos, né, eu acho que a gente conheceu o Luca na Michelle, é, Louvores, vai no Luca, Louvores. Você que disse que a esposa dele ia dar uma paulada nele. É, eu falei. Josenildo, Michele, Michele, amiga, tô fazendo janta, tô nem escutando. Lani Alves, boa noite, Cléo, bonita. Eita, obrigada, Lani. Obrigada, Lani. É, seja bem-vinda, Lani. Ô, Lani, vai abraçar o meu amiguinho aí, Lani. Eu vou te dar moderação pra você abraçar ele também. Abrace o... Luca, Luca Game, Luca, joga mais um link, meu amigo. É, abraça ele, tá precisando de dois amigos. Eu não tenho como eu ver quantos que ele tá aqui, não, mas ele disse que tá precisando de dois amigos. Então vamos abraçar ele, gente. Abraça o meu amigo Luca, gente. A gente se une pra abraçar. Vamos abraçar o Luca, vamos nos unir. É Josenildo Cristão, eba, louvores kkk, eu vou ser a noivinha kkk, eita que gracinha, eu vou ser a madrinha, aí vai ser, pode ser, a minha filha também vai ser também, a dama de honra do casamento do Josenildo, vai ter mais um casamento, ô Gabi, entre M-Eventos e Dona Leonilda, mas Dona Leonilda não aceitou até agora. É, Carlos Dário, abracei, louvores da Gabriela, a Cléo vai ser a madrinha e eu vou ser a noivinha, ei, vamos casar o Josenildo, Josenildo, oh meu Deus do céu, Regis tá falando, Cléo, meu joinha tá garantido, vou no Luca Game, meu amigo, muito obrigada mesmo, Regis, abraço o Luca, porque ele tá com pouquinhos, eu vi que tava com 50 e alguma coisa, Luca, obrigado, Regis. Louvores, agora quem vai ser a esposa do Josenildo? Eis a questão. Quem vai ser a esposa do Josenildo? Recantinho, nem adianta jogar link. Não dá pra abraçar, dá erro. Ah, então tá bom. Então não vai dar, não, o Luca. Louvores da Gabriela tá rindo. Lani Alves, abracei seu amigo Luca. Bonita, ah, abracei seu amigo Luca, bonita, obrigada, Lani Alves, louvores da Gabriela, o Josenildo saiu até correndo, o Josenildo foi pra moita, eita, dona Leonildo tá na moita, o Demi Ventos, eu acho que você vai perder, Regis, aprendendo com vocês, tá muito da hora mesmo essa live, ô meu amigo, trem que tá bom, né? Nós estamos casando o Josenildo, casando o M-Evento, nós estamos casando todo mundo aqui, gente. É, obrigada, obrigado, Luca Game de Janeiro, verdade, não dá. Gente, então vai ter que deixar para abraçar amanhã, né, gente? É, Gi, bota para subir, Recantinho, o meu não tá entrando. Louvores da Gabriela tá rindo, Josenildo falou, eu, hein, vou sair correndo, falou.
Oi, Candinho, boa noite. E onde vocês? Entrou o link? Eu não tentei entrar. Eu tentei entrar aqui só no do Lucas. Deu o recanto. Cadê Josenildo? Papai Jato, Cantinho dá de boa noite. Aí, Cantinho, boa noite, papai. O Gabi, o Josenildo tá na moita. E o problema é que a dona Leonilda tá lá na moita. Então, se Josenildo conhecer a dona Leonilda e rolar um clima, vai que dona Leonilda casa com o Josenildo e o Imeventos fica aí, ó, chupando o dedo, coitado. Perdeu. O problema é esse, né? R. Cantinho, boa noite, papai. Marcos Huck, boa noite, minha irmã Cléo. Marcos Huck, seja bem-vindo, meu amigo. Marcos Huck, gente, olha aí, tá na área. Lani Alves, eu consegui abraçar o Lucas, sim. Eu estava dando erro, mas consegui. Ai, que bom que você conseguiu pelo menos um abraço. Cléo Silva, tem que ficar tentando para poder abraçar. Tem que tentar várias vezes, então, gente, ó. Josenildo Oficial Cristão, tá bugando pra abrir. Meu Cantinho. Tá tudo assim, Josenildo. Olha aí, o Gabi, ela apareceu. Josenildo Cristão Oficial. Já fugiu? Vou buscar ele pelas orelhas. Olha aí. A Gabi vai te pegar pelas orelhas, o Josenildo. Gente, agora nós temos que arrumar uma noiva pro Josenildo. Regis, aprendendo com você. Só falta abrir nome pra nova igreja, nova denominação. Na live e oficializar o casal. É verdade? Mas nós não temos a noiva ainda. A única noiva que tem, ela não deu a resposta até agora. Recandinho, meu não, tá, não dá pra abraçar. MV tá tudo bugado. Louvores, KKK, Michelle. O meu também tá bugado pra abrir. Josenildo, vem novidades nesse negócio de bug. Recandinho, hoje sem abraço, só amanhã. Gente, hoje não vai rolar abraço. Não vai rolar abraço, porque papai tá, como dizer, o papai, quem fala o papai? Tá proibindo. A Gabi tá falando. Espera aí, gente. Janeiro, verdade. Oh, gente, quem é esse aqui? Oh. Ou das lives oficial. Boa noite, gente. Apareceu alguém aí, gente, ó. O moço das lives oficial. Agora eu perdi aqui. Só tem abraço. Josenildo Cristão Oficial, você nem foi na minha live hoje, deixa você. O Josenildo tá terrível. Não foi na minha ontem também. Passando para deixar meu joinha, tchau, Josenildo, Michele, fala comigo, Josenildo, oficial cristão, o patrão está endemoniado, caraca, credo, abraço hoje, só... Eita, gente, quem vai pra moita? Louvores da Gabriela, DJ Misael, fera de palma, Tocantins, oi, uai, gente, eu não vi, DJ Misael, passando para deixar meu joinha e tchau, uai, amigo, como assim, por quê, que foi que aconteceu? O que foi, ô Misael? Por que você tá indo tão rápido assim, meu amigo? Safira e Rubi, voltei. Safira e Rubi, gente, Josenildo tava no trabalho. Safira, meu abraço é em dobro. Regis tá falando. Não é oficial, mas eu ouvi dizer que o patrão vai fechar todos os cantinhos que não produzem conteúdo tipo soldadinhos. Eita. Deixa o seu, Josenildo. Gabriele tá falando. Oh, meu Deus do céu. O menino da live oficial tá falando. Tá falando. Tudo bem com vocês? Safira, tudo. Josenildo, meu cantor lindo e preferido. Michele. Josenildo, você fica esperto que o marido da Michele é bravo. Ele luta taekwondo. Taekwondo. Tá, Michele. Michele apronta com o marido dela, né, gente? Vamos que vamos, louvores da Gabriela, Safira tá falando, louvores tá falando, Josenildo, oficial cristão, você viu meu trabalho novo, pelo menos? Estou demorando para falar, porque estou fazendo janta, eita, nós vamos jantar hoje na casa da Michele, gente, Safira, quero bolinho de chuva, eita, delícia, já acabou.
acabou, eu levei pra live da madrugada e nós comemos lá Safira. Nós comemos lá. Você tava lá, Safira, você comeu? Josenildo, qual Gabi? Louvores, tá falando Michele hoje, Louvores, tá falando Josenildo Cristão Oficial, do agradecimento de 2K, Marcela Araújo, boa noite, amiga Cléo. Boa noite, Marcela Araújo. Marcela Araújo, meu amigo, boa noite. Seja bem-vindo, quem vai chegando, vai chegando, quem vai chegando, vai chegando, vai interagir, vai chegando, vai... Quem for chegando, vai chegando. Quem vai chegando, vai chegando. Quem for chegando, vai interagindo. Eu acho que é isso. Custou sair, saiu errado ainda. Marcela Araújo, boa noite, amiga Cléo. Eita, peia. Michele, o Brito tá falando. Safira e Rubi, Michele, Safira e Rubi, boa noite. Marcela Araújo, vamos que vamos. Josenilda, eu não quero morrer. Josenildo Cristão Oficial, Michele, eu não quero morrer. Regis está falando, boa noite, Safira e Rubi, Deus te abençoe. Josenildo, vou ver Gabi até o fim. Canal Variedades, quem tá com dor? Quem tá com dor? Marcela Araújo, quem vai chegando, vai interagindo. É isso aí, amigo. Michele Luana, Josenildo, quando abre os cantinhos dos amigos, fica dando erro. Quase não consegui entrar na live da amiga. Sério, gente? Tá brabo assim? Que horror, gente. Né? Cantinho, recantinho. Eu, Brito. Luca, meu... Ô, meu amigo, não pode escrever esse nome não, amigo. Não pode escrever essa palavra YouTube não. Fala meu cantinho, essas coisas assim. Não pode falar essa palavra de jeito nenhum, meu amiguinho Luca. Tá bom, meu amigo? Apague aí. Meu, não consigo ver meu canal. Tá bugado, meu amigo. Mas não pode colocar essa palavra, tá, Luca? Você que tá começando agora, meu amigo, é bom você ficar de olho nas lives. Que tem umas regrinhas que a gente tem que cumprir. Não pode falar algumas palavras, não pode escrever algumas palavras, não pode... Tá, meu amigo? Aí você puder apagar. Obrigada, Luca. Obrigada, meu amiguinho. Marcelo, bota pra subir. Safira... Eita, Deus. Boa noite, Regis. Tamo junto, Safira tá falando. Louvores, Josenildo Cristão Oficial. Beleza? Obrigada. De James Ael. Não estou bem, por isso não vou poder ficar. Ô, meu amigo, o que que foi? Tá dodói? Boa noite, Marcelo. O Recantinho tá falando. Josenildo, tá horrível, Michele. Josenildo Oficial Cristão. Tá horrível, Michele. De James Ael. Louvores, Gabriela tá falando. DJ Misael, fera de palmas do cantinho. Tá triste por quê? Daina Varelli, pessoal. Luca Game, falta um, gente. Falta um. Mas tá difícil, né, meu amigo? O Luca deixou o link dele. Renato Carvalho Martins, like 35. Obrigada, Renato. Daiana apagou. Louvores. Eita, vai ter guerra, Cléo. Vou trazer meu soldado. Peraí. Misericórdia. Uai, gente. Traz o soldado aí. Aqui está também, Michele. Cianuque Manuel. Boa noite. Boa noite, meu amigo Cianuque. Ô, Cianuque, que negócio lá. Eu consegui resolver, meu amigo. Tava mesmo. Você acredita? Tava bloqueado. Tava bloqueado mesmo. Aí deu tudo certo, eu acho. Cantinho da G, tô aqui e tô ali, viu? Tá bom, Cantinho da G. Regis está falando, tirem a palavra que indica o nome do patrão. Gente, essa palavra não pode. Renato Martins do YouTube está bugado. Renato não pode colocar a palavra em YouTube, meu amigo. Coloca patrão, coloca o chefe, tá bom? Essa palavra não pode, gera spam. Tanto ruim para mim, tanto ruim para você, tá bom, Renato? Misael, Gabi, nada não, tá? Eita, Misael, agora você deixou a gente preocupado, meu amigo, você não tá bem? Gente, o Misael não tá bem. Misael, o que que aconteceu? Leonício Silva. Ô, Leonício, se você colocar um C aí, nós vamos ficar praticamente irmãos gêmeos. Boa noite, já deixei meu joinha, obrigada.
Louvores de James Ael, Fera de Palmas, Tocantins. Tá, o carinha é triste, ele tá dodói, gente, ele tá dodói. Vamos fazer um chazinho pra você, tá, meu amigo? Vou fazer um chá pra você. Tá bom, mas o app tá bugado. Tá bugado, meu amigo. Vamos que vamos. Marcelo tá falando, Renato, não tem nada a ver. Fala o nome do patrão. Não tem nada a ver falar o nome do patrão. Ah, meu amigo, eu não sei. Cada um fala uma coisa que pode, um fala que pode, um fala que não pode. Na dúvida, eu prefiro pecar pelo menos do que pelo mais. É, Cianuque vai bugar a live. Será, meu amigo? É, Safira e Rubi, Marcelo, vamos que vamos. Louvor da Gabriela, de James L. Não fica triste, não. Cianuque Manuel está perguntando. De James L. está? É, Luca Game, não consigo ver meu canal. Tá ocorrendo erro. Meu amigo, tá acontecendo isso com todos, Luca. Leonício, oi. Safira e Rubi, vou... Vem, Luca. Manuel, tô aqui. O DJ Misael está falando. Safira e Rubi, Luca Game. Obrigado, Safira. Leôncio Silva, boa noite. Regis está falando. Fui no Luca Games várias vezes. Não consegui, tá bugado. É, Josenildo está falando. Michele, não me abandone. Por favor, vou chorar. Boa, boa. Oh, meu Deus, gente. O Josenildo hoje está muito sensível. Josenildo, você está muito sensível. Josenildo, eu acho que você tem que fazer um vídeo cantando a minha música. Eu vou fazer o back vocal para você, sem problema, nós já combinamos. Não tem problema, eu vou fazer o back vocal para você. Não vou te cobrar, né? Eu vou emprestar a minha voz para o seu vídeo. Mas não precisa chorar, não precisa. Não vamos cantar Vou Chorar, vamos cantar Catedral. Lembrou, né, Josenildo? É, Renato Carvalho, tá tudo bugado. Joinha, Cléo, obrigada, Gabi. Safira, tá bugado. O patrão tá bugado. É, Cianuque Manuel, DJ Misael, o correio já deixou a cartinha no seu cantinho. Edson, olá, meu amigo Edson, romântico. Edson, você viu as cartinhas que eu deixei pra você, Edson? Leôncio Silva, boa noite. Josenildo, vou dar uma surra no patrão. Eita, você vai ser despedido? Por justa causa. É, aprendendo, você estima melhoras, Misael. Deus te abençoe. Olha aí, Misael. O Regis está falando com você. Reiniciei o celular e não deu certo. O patrão continua bugado. Marcelo, bota para subir. Edson, vamos que vamos. Gabi Vitória, não pode falar, não. Cantinho da Gibó, bota para subir. Cianuque Manuel, Cléo. Que bom que resolveu, eu estava bugado ontem mesmo, ontem sua live. E minha live ontem estava toda doida, eu deixei o trem cair, eu bloqueei, eu excluí, eu fiz um monte de coisa que eu não devia fazer. É, Gabi Vitória, Josenildo Oficial Cristão, com beijo, coração. Renato Carvalho, pode sim, amiga, esse negócio que inventa é pura mentira. Quem não vai querer ser falado? Se eu tivesse uma empresa, quero mais que fale o nome. É, meu amigo, assim, eu também acho, pensando por esse lado, é marketing e propaganda, né? Quanto mais você vai falar, mas igual é esse negócio de direitos autorais, colocar a música. Eu acho também assim, se eu tenho uma música e você usa ela no seu vídeo, é bom pra mim, todo mundo vai conhecer, muito mais pessoas vão conhecer. É, mas eu não entendo, né? Não entendo. Gabi Vitória, Josenildo Oficial Cristão, louva ou louvor, tá chorando, por quê, por favor? É, tá chorando, não sei, Cléo, kkk, tá rindo de mim agora, né, Josenildo? É, Regis tá falando, o algoritmo do patrão é poderoso e está buscando falhas para bloquear e fechar cantinhos, pode acreditar, vai ter mudanças, fiquem de olho. É, Josenildo, Gabi, kkk, Josenildo, tem que falar comigo, af, Gabi Vitória tá falando. Gabi Vitória, Josenildo Cristão, oficial, tô falando a verdade, você sabe, o louvor tá chorando, por quê? Josenildo, a Gabi tá te perguntando, meu amigo. Renato Carvalho, vai no cantinho da Isabel Fadinha, que você vai aprender tudo sobre o patrão, o que pode, o que não pode. Ok, ela ensina. Ok, meu amigo. Ok. Vou até tirar um print aqui. Se eu tirar o print depois não conseguir voltar pra live, né, gente?
produção, eita, agora saiu, gente, será que eu vou conseguir? Ô, produção, tira um print aí pra mim do cantinho que eu tenho aqui. Isabel Fadinho. Se a Nuca Emanuel vai dar surra nele, aí vai ser demitido. Vai ganhar nenhuma identidade. Eu falei pra ele, vai ser demitido por justa causa. Emanuel, obrigado. O DJ Misael está falando. Paraíso com o bonequinho dela. Josenildo, sei sim, Gabi. DJ Gabi Vitória. DJ Misael, Fera de Palma, Tocantins. O que aconteceu? Fala. A voz dele está calada hoje. Minha voz está tão calada. É Gabi Vitória, Josenildo Oficial, louva ele no seu cantinho. Senuque, tamo junto de James Misael. Desculpa, gente. Senuque Manuel está falando, tamo junto de James Misael. Robson Lindo, bom dia, meu filho. Onde você está, meu filho? Você sumiu. Está trabalhando muito no seu reality, meu filho. Conte pra gente, está dando certo, como está, já foi eliminado. Jobson, nos atualize, que a gente não está indo no seu, nos seus trabalhos. DJ Misael tá falando, Gabi, não precisa se preocupar, não vou ficar... Eita, vai ficar bem sim, meu amigo, tenha fé, meu Deus. Josenildo Oficial Cristão, vou cantar sim, Sianuque, o Manuel está falando... Gente, cuidado com esses emotions, vai cair a live. É, gente, não coloca tanto emoji, gente. Sianuque Manuel, Robson, beleza? Luca Game, não consigo ir no canal de ninguém. É, meu amiguinho, tá? Tá bugado. E aí, né? Tá bugadão. Carlos Dário, ok, ok, obrigada. Gabi Vitória, Josenildo Oficial Cristão. Josenildo Oficial Cristão, Paraíso Orgânico, Jesus, dormi. Ela nanou, gente, o bebê nanou. Pode nanar, bebê, pode nanar. Josenildo Cristão Oficial. Oi, Gabi, amor. Josenildo, você percebeu que agora eu falei seu nome certo? Gabi Vitória. Cléo Silva, tô preocupada. Vai saber lá o que o patrão vai fazer. Não dá pra entrar em nenhum cantinho. Em cantinho nenhum. Gabi, vamos ficar, né, vamos fazer, por isso que a gente tem que fazer o trabalho direito, né, gente? Por isso que a gente tem que fazer o trabalho direito, pra não dar problemas, porque a gente tá lidando com máquinas, né? Nós somos seres humanos, mas do lado de lá, não somos seres humanos. Josenildo, tô Gabi, o patrão tá muito bugado, tá... Renato Carvalho, mas o direito autoral das músicas foi porque as empresas de CD e disco foram falidas, aí colocaram direito nas músicas porque as pessoas estavam baixando as músicas sem pagar. Também tem isso, né, meu amigo, porque hoje a gente não tem mais CD, nada, né? Então, você quer uma música, você vai lá na plataforma aí, né, nesses aplicativos e baixa, e você escuta quantas vezes você quiser. É difícil, né? Sianuque tá falando, gente. Meu amigo Sianuque Manuel. Sianuque, você falou que você não é brasileiro, mas mora aqui, né? Tem muito tempo que você mora aqui, você já tem a cidadania brasileira, você já é cidadão. Eu tô estudando sobre isso meu amigo, sobre os direitos das pessoas que vêm de fora, né? Que estão residentes aqui no país. Paraíso Orgânico, quando acabei de ralar o coco, sua live acabou. Eita, então ficou sem a cocada, amiga. Gabi, Josenildo, Oficial Cristão, eu sei que você tá aí. DJ Misael, Josenildo, Gabi é meu amor, kkk, não seu. Eita, agora rolou um ciúme aí, Gabi. Luca Game, será que é manutenção? Pode ser. Paraíso, eu tô dando risada, gente. Paraíso nanou na hora da minha live. Renato Carvalho Martins, eu atualizei o aplicativo, mas continua bugado. Gabi Vitória, DJ Misael Fera de Tocantins, tá dando risada. A Gabi. J.
Josenildo, oficial cristão, só dá direito autoral se você grava sem dar nomes aos donos da música. Meu Deus, vai dar briga. Se a Nuke tá falando, se forem fazer o trabalho na metade, aí a nossa amizade cai mesmo. Cai mesmo. Meu amigo, eu vi três vídeos seus. Eu vi dos amigos, eu vi do pessoal lá do médico e o outro eu não me lembro. Não me lembro qual o outro lá. Eu vi três, amigo. Josenildo Oficial. Gabi Vitória tá falando, Josenildo Cristão Oficial. Verdade. Josenildo Oficial Cristão está falando. Se eles não querem que baixem as músicas, então é só não colocar na plataforma. É, também, né? Cada um, acho que cada um tem um, né? Tem um jeito de falar, uma forma, né? Uma tese para defender. Então, fica difícil, porque a gente fala uma coisa e os donos das músicas também. Então, não sei. E a gente vai lá e a gente baixa mesmo, né, gente? Eu baixo mesmo. Eu tô falando que eu baixo mesmo. E agora eu vou no vídeo do meu amigo Edson. Agora, quando eu quero ouvir uma música, eu vou no cantinho do meu amigo Edson, que ele, ó, arrebenta nas canções que ele põe por lá. Renato Carvalho Martins está falando. Temos informações que tudo vai parar. As internet, TV a cabo, vai cair tudo, por isso que a internet está muito lenta. É, meu amigo, mas pensa, com esse toque de recolher que está tendo em todas as cidades, pelo menos aqui onde que eu moro está tendo toque de recolher. Se cair tudo, pensa, o povo vai enlouquecer, o povo vai pirar o cabeção, porque, nossa, não dá nem... O que tá assim, acho que tá mantendo a gente assim, com a cabeça lúcida, é isso aqui, sabe? A gente tá na live, a gente conversando. Pensa a gente ficar o dia inteiro sem TV, sem nada. Gente, quem tá acostumado, quem não tem nada pra fazer, quem não tem, vai pirar o cabeção, gente. E também, amigo, que você falou, eu tava dormindo, então. Não, não foi pra mim, não. Não foi pra mim, Cianuque. Não foi pra mim que você falou. Eu moro aqui há 9 anos. Falei pra tu ontem. Mas fazia facu de RH. Terminei em 2015. Que legal, meu amigo. Que legal que você terminou. É, que legal. É, para isso, tá falando misericórdia. Mas você tá trabalhando na área, meu amigo? Paraíso Orgânico e Afins, misericórdia, Manuel, misericórdia, ralou o coco, hein? Josenildo, oficial cristão, DJ Misael é grave. É, fique, Gabi, fique quieto, DJ, deixa ele, kkk. Eita, meu Deus. O negócio tá complicado aqui, hein? Carlos Dar, não adianta jogar link, não tá funcionando. Cianuque tá falando. Cianuque Manuel. Eu vi lá o comentário, obrigado pelo apoio, tamo junto, amigo, tamo junto. Para isso, não é mesmo, Carlos? Não mesmo, Carlos. Tá bom, eu não vou lhe responder, DJ Misael tá falando, o coração dele tá partido, gente. Gabi, kkk, Josenildo, oficial cristão, relaxa, DJ Misael, tô brincando, amigo. Não, ó, tá vendo, gente, vocês não briguem, amigo... Gabi tá falando, DJ Misael, fera de Tocantins, brincando, ciumento, af. Carlos Dário, Paraíso, joinha, Paraíso Orgânico e Afins. Quem falou comigo, não ouvi, dormi, gente, ela dormiu, ela nanou. Gabi Vitória, Paraíso, kkk. Josenildo, oficial cristão, Paraíso, sai da moita, mulher, kkk. Gabi Vitória, DJ Misael, Gabi, Paraíso, já saí, Josenildo, kkk. Gabi Vitória, Misael, tô dando risadinha pra você, umas carinhas bonitinhas. Agora vamos aqui, o Regis e o Renato vêm pra mim, pra eu concentrar, gente. Eles vêm com as mensagens pra eu concentrar. É, direitos autorais é sério, porque pertence ao autor e não pra quem canta. Quem não acredita, é só colocar em seu trabalho e depois verificar no patrão para ver o que acontece. Quem vai querer fazer isso? Ninguém vai querer, Regis, ninguém vai querer fazer. Mas é verdade, né?
É verdade, né? De um lado, eu não sei, gente, não dá para ter uma opinião formada, porque, né, não dá para ter uma opinião formada. Porque, mas de qualquer forma, se a pessoa coloca lá quem é o autor, tá divulgando o trabalho dele também. Não sei, né? É, Cianuque Manuel, no momento, não. Dou aula particular de inglês apenas. Olha, então você fala inglês fluentemente, meu amigo. Que coisa boa, gente. Eu acho muito lindo o Cianuque falar, né? Dominar a língua americana, né? O inglês, você fala o inglês, os dois tipos. É, Daniele Mãe de Dois. Oi, cheguei. Obrigada, Daniele Mãe de Dois. Obrigada. Renato Carvalho. Verdade, as músicas é de quem cria. As outras pessoas que cantam não podem, não pode cantar. Mas e com isso? Eu não posso colocar uma música do cantor X cantando no meu vídeo. Mas e se eu cantar, eu posso? Não é estranho? É, Josenildo tá falando. Misael tá falando com você. Misael tá falando com você, Josenildo. Josenildo. Gabi, Josenildo, DJ não vai dar. Gabi tá falando. O Josenildo e o DJ não vai dar certo. Meu Deus, vai ter briga. Vão ter que separar esses dois, hein? É Josenildo Cristão. Renato, pode cantar assim, mas informa a autoria e fazer versão ou cover. É isso que eu pensei, porque o Josenildo canta. Eu boto música e não acontece nada. É o DJ, você é fera de Tocantins, meu amigo. É, Gabi Vitória, DJ, o fera de Tocantins. Você tá bravo, estressado, triste, o quê? João Paulo Lopes, olá, boa noite, João Paulo, gente. Olha aí, meu amigo, que bateu o K ontem. E aí, meu amigo, tá firme? Tá firme o K? É, aprendendo com você. Regis Kikos, diversos... É, obrigado, Renato. Eita, que vocês dois tiveram papo cabeça, hein, gente? Enquanto nós estamos brincando aqui com o DJ Misael, vocês estão tendo um papo cabeça. Parabéns, viu? Parabéns para vocês dois. É... É, Gabi Vitória, eu não coloco playback, não. É, Gabi, o DJ tá falando, Jeane Lins, olá Cléo, olá Jeane Lins, papai chato, bora que bora, João Paulo, vou aqui na rua e volto, meu amigo, você tem meia hora só pra ir na rua, porque 8 horas, ó, toque de recolher. DJ Misael Fera de Palmas tocando de arf, tá triste mesmo, hein, rapaz, tá, o Misael tá tristão. Josenildo, eu já vi lá estúdio fazendo... Eu já vi lá. Estúdio tá dizendo que não prejudica meu cantinho. João Paulo caiu, mas levantou de novo. Eita. Eita, quem caiu? Eu caí, gente? Não, gente, não me derrube, por favor. João Paulo, até no instante. Certo, meu amigo? Meu amigo que bateu o carro ontem, ele nem respondeu. Se tá firme... É, me segura, vou bater no Joselito. Vou bater no Joselito. Oh, meu Deus, Gabi, conversa com o Misael. Gabi, não conversa com o Joselito, conversa com o Misael. Tenta acalmar o Misael, porque o Misael vai querer bater no Joselito. Gente, eu não sei onde que tá o Joselito. Recantinho, kkk, você viu, Recanto? Tá tendo briga aqui, meu Deus. Eu tenho que apaziguar essa briga. Misael e Josenildo, Joselito. Olha aí, Gabi, o Josenildo tá falando que você pode conversar com o DJ sem problemas. Recanto, tá firme? Tá firme seu caso? Você já recebeu um e-mail? Gente, nós temos que agarrar o Josenildo agora, hein? O Josenildo também tá quase, hein, Josenildo? Nós vamos te agarrar hoje na live da Michelle, hein, meu amigo? Misael, não dá certo, violência comigo. É, Misael, Josenildo é amor e paz, não dá certo. Misael, acalme-se, não bate no Joselito, não. Que isso, minha filha? Que isso? Tá precisando? Não.
Tô. Tô nu, tá quase esquerdando, nu. Tá no vermelho já. Regis, aprendendo, tá falando, Misael, não sai da graça, kkk, brincadeira. Vou live daqui a pouco, gente. Às 20 horas tem o meu amigo, canal Erasto Brito. Aprendendo, o Josenildo tá feliz, Josenildo tá curtindo, o Josenildo é onda, é uma onda. Não, gente, não esqueçam do meu amigo Erasto Brito, tem live daqui a pouco. Como que tá aí pra você, Erasto? Tá conseguindo? Josenildo tá falando, tô de boa, amigo. O Josenildo é da paz, o meu amigo também é. Meu amigo DJ Misael também é da paz, gente. DJ é só amor e paz. Eu não consigo colocar. Josenildo Regis. Opa! Josenildo Oficial Cristão. Regis. Regis tá Desculpa, pessoal, falando. mãe. Mãe, Certeza? desculpa, Oi? pessoal. Seguro, pessoal. Pessoal, vou segurar vocês aqui. Cuidado aí, que vocês vão ter turbulências. DJ Misael, kkk, não sou doido de mexer com o homem de Deus, estou brincando. Pai tá Oi? perguntando cadê a extensão? Eu peguei ele. Eu não sei. Eu peguei, mas eu guardei. Eu sei que eu guardei, mas eu não sei onde que eu guardei. Guardei em algum lugar. Erasto, vou tentar entrar na sua live. Olha aí, o Regis tá falando, Erasto. Tamo junto, DJ Misael. Olha aí, hashtag tamo junto. Olha aí, gente. Hashtag tamo junto, DJ. Ô, Josenildo, cadê o Instagram, meu amigo? Cadê seu Instagram pra gente mandar o link das lives pra você, pra você acordar de madrugada? É isso aí, Misael. Cléo, agora eu vou ter que sair. Ele vai lá na moita, gente. Ele vai pra moita. O Misael, ele é terrível. Eu não sei porque que ele fala isso, só porque ele sabe que eu vou ficar com vergonha de falar e não vou falar. Ele é terrível, tá, Misael? Pode ir lá na moita, tá? Vai adubar lá a moita, né? Você vai, né? Adubar. Isabel, a Izinha riu do cerro, Misael. Você viu isso, Regis? Ele é terrível, ele é custoso, ele fala isso porque ele sabe que eu não vou falar. Ele faz de propósito. Ele tá indo lá na moita adubar a moita, gente. Tá indo adubar a plantinha lá. Ô, Misael, custoso. Cuidado, viu? Cuidado, se tiver formiga. Se tiver formiga nessa moita, meu amigo, você tá perdido. Regis. O Regis está falando, Misael, kkk, Josenildo, DJ, misericórdia, kkk. Tá vendo, gente? Ele é terrível, ele faz isso de propósito para mim, de propósito. Quando o Zé crescer, os dentes dele vão crescer também, né? Regis está falando, né, Josenildo, DJ, kkk. É quem eu tô falando, Zé. É quem eu tô falando. Misael, já falei. Cuidado com o urtiga lá na moita. É Josenildo Oficial Cristão. Pois é, Misael é terrível, gente. Ele é muito custoso. Josenildo, kkk, o Regis tá falando. O Regis tá morrendo de rir, gente. O Misael é terrível, gente. O Misael é terrível. E ele faz de propósito. Todas as lives ele fala isso, gente. Ele faz de propósito porque ele sabe que eu não vou falar. Que eu vou ficar com vergonha de falar. Ele é custoso. Olha aí, gente, ó. Essa mensagem. Olha, tá vendo? A mensagem foi até retida. A mensagem dele foi até retida. Ô, Misael. Ai, gente, ele é terrível. Ele é terrível.
É Valdir Souza. Boa noite. Boa noite, Valdir. Seja bem-vindo. Valdir, eu fui no seu cantinho. Eu fui no seu cantinho. Você é o das abelhas, Valdir? Eita, se não for, eu tô perdida, hein? Eita, se não for, hein? Se não for, vou cortar isso aí, gente. Eu vou editar a live. Eu vou editar a live. Eu vou cortar, gente. É, boa noite, Valdir. É, o Regis está falando. Boa noite, Valdir Souza. Valdir Souza, sim. Você é das abelhas, meu amigo, do pé, no pé de caju? Misericórdia, minha filha tá tentando suicídio ali de novo, gente. Pra que você faz isso, minha filha? Você vai se machucar. Oh, meu Deus do céu. É, Valdir Souza, sim. Eita, você... Recantinho, relaxar. O Tigre é bom. Oh, meu Deus, esse miséria é terrível. Valdir é sim, das abelhas. Regis tá falando... É... O meu amigo, você é das abelhas do pé de caju? Porque eu vi dois cantinhos que tem abelha. Mas você é do pé de caju ou não? É, Valdir Souza, eu trabalho com abelhas. Mas você é o das abelhas que tava no pé de caju? Ou você é o das abelhas que foi buscar? Você foi buscar as abelhas lá? É, Josenildo... Eita, meu Deus. Valdir é assim das abelhas. O Regis tá falando. Josenildo, alguém vai me agarrar bem apertado? Gente, vamos agarrar meu amigo Josenildo, que ele tá carente. É, Valdir, eu trabalho... Hã? Coronavírus. Ixi, Josenildo. Minha filha falou que não pode. Não pode agarrar. Ainda mais na fase vermelha que tá... Ainda mais na fase vermelha que nós estamos. Pode não. O máximo que a gente vai fazer é um tchauzinho pra você, Josenildo. Eu trabalho com abelhas. João Paulo, já voltei. Eita, meu amigo, foi rápido. O Cianu que tá falando. Apaga isso, rapá. Valdir Souza, tamo junto. Paraíso orgânico. KKK. Gagão das lives. Obrigada, amiga. Obrigada por você não ter colocado essa palavra. Aquela palavra que a gente sabe qual que é. Josenildo, buá, buá. Você viu, Josenildo? Minha filha lembrou. A gente não pode abraçar agora. Vamos abraçar só por aqui mesmo. É Josenildo, buá, buá, buá. Papai chato, já melhorou, já era. Só uma manutenção. Eita, que beleza, gente. E o amiguinho foi embora, gente. Ele queria tanto um abraço, né? É, o iludido, mais o ilúdio. O ilúdio. Mais um joinha, obrigada. Nessa crochê. Oi, Cléo. Oi, Nessa. Nessa, mas que live é aquela que você tava fazendo? Eu quero fazer uma live assim, Nessa. Vamos fazer nós duas, eu de Minas e você da onde é mesmo, Nessa? Da onde você é? De qual estado? Vai ser Minas e Minas e quem? É, Paraíso tá dando risada. É, mais um joinha, o ilúdio tá falando. Nessa crochê, oi, Cléo, Josenildo. Tô de máscara e álcool gel, kkk, meu amigo, mas é álcool gel, máscara e distanciamento. Mãe, onde tá o T agora? Ai, minha filha, não faz pergunta difícil na hora que a mãe tá na live, não. Valdir Souza, bota pra subir. Eita, meu amigo, obrigada. É, o ilúdio tá falando, Izinha fofa. O ilúdio. Quase que eu falo. O que você ia falar? Regis, aprendendo. Você, Josenildo, álcool gel. Ai, meu Deus. Gente, eu pulei alguém. Se eu pulei, vocês dão um grito. CMA Souza. CMA Souza, boa noite. Boa noite, CMA Souza. Gente, é o CMA Souza. Primeira vez aqui. Obrigada. João Paulo, é perto. Dois mercadinhos. Compro uns 60 metros de... É perto, dois mercadinhos que compra. É uns 60 metros de distância. Eita, meu amigo, então tá tudo pertinho, hein? É pertinho mesmo. É, boa noite, Cima Souza. Ah, é Cima Souza? Então, boa noite, Cima Souza. É Nessa Crochê, Cléo, de Florianópolis. Olha aí, gente, vai ser Minas e Floripa. Florianópolis. É, Regis. Aprendendo com você, sou CM Souza. É, eu também achei que era CM Souza. Valdir Souza, eu faço parte CM Souza.
Ah, tá, esse é o soldadinho. Ah, então tá bom, meu amigo. Mas seja bem-vindo novamente, então, em duas vezes seja bem-vindo. É, dá de dois fazer, sim, amiga, na live, é, minha amiga, mas eu acho que só pela câmera do patrão, né, Nessa? Eu não tenho a câmera do patrão, eu quero fazer live de dois. É, tá falando o meu nome errado, mas tá escrito, agora você corrigiu. Para tudo, gente. Olha o que ele tá fazendo comigo. Tava escrito o Ilúdio. Eu sei ler. Eu li. Ai, Misael. Agora tá escrito iludido. Querendo me passar para trás. Raquel Souza, boa noite, Raquel Souza. Seja bem-vinda. É, João Paulo Lopes, isso aí, Raquel Souza. Vamos que vamos, Luke Game, o bug foi arrumado. Ei, meu amigo, eu falei de você agora. Falei que você tava precisando, tava querendo tanto dois amiguinhos e agora que arrumou você foi embora. Você voltou. Gente, agora joga seu link aí, ô Luca, pra ver se vai dar certo. Tudo bem com todos? Olha aí, meu amigo Souza perguntando, gente. Raquel Souza, sou irmã do Valdir. Tamo juntos na live. Eita, que beleza, gente. Obrigada, Valdir. Obrigada, Raquel. É, misericórdia, Josenil tá falando, misericórdia, nem pode pela internet, oxe, isso é psicopatia já. Ah, meu amigo, então vamos pela internet, pode, vamos nos abraçar então, Josenildo. É, Luca colocou o link, a minha filha tá te abraçando também, Josenildo. Eita, Josenildo, já ganhou dois abraços aqui, meu amigo. É, paraíso orgânico, Manuel Coco foi embora. Foi. É, acho que ele. Acho que deve ter bugado. Tá tão escuro que nem dá pra ver o gato. Eu não gosto do valor, Ele não, ele não é, ele não quer ser famoso. Ele é tímido. Tem várias pessoas. Regis, o Regis tá falando, tudo bem com você, Souza? Valdir, tamo junto, todos ligados com você. Ô, meu amigo, obrigada. Nessa crochê, mas acho que dá sim, Cléo. Ai, Nessa, então vamos tentar, uai. Raquel Souza, deixa o joinha. Obrigada, Raquel. Segue lá, vamos que vamos, certo? Cléo caiu quatro, mas já recuperei com a ajuda do Papai Chato e Gabriela Vitória. Ai, amigo, que bom. Nossa, que bom. Papai Chato é fera. Gabi também é um anjinho. Oi, iludido, paraíso, fique quieta. Eita. Valdir Souza, vamos que vamos. Luca Game, bati minha meta. Olha aí, gente, que gracinha. Obrigada, gente. Vocês são os amores, né? Vocês são os amores mesmo. Muito obrigada. 63. Olha aí, gente, ó. 63, vamos abraçar mais dois, gente. É 63 que tá para você, meu amigo. Vamos abraçar ele, gente. Vamos fazer 65. Bati minha meta. Renato Carvalho voltou. Voltou, né, meu amigo? Voltou. Agora dá para abraçar o meu amiguinho, gente. Vamos abraçar o Luca. Vamos fazer 65, né, Luca? É, Eraço, metralho, joinha. Obrigada, Eraço. Eu tô de olho aqui, tá? Você pode se ajeitando aí, meu amigo. É, Josenildo Cristão Oficial. Obrigado. Eba, obrigado, princesa da Cléo. Olha aí, filho. Josenildo tá falando obrigado para você. É, tá falando obrigada pra você também, Josenildo. Tô de olho em você, iludido. A Paraíso tá falando. Luke Game, obrigado, galera. Eita, como cai, não adianta pressa. Tem que ter paciência. É, meu amigo. Vadir Souza, será que alguém vai me abraçar? Deixa eu te moderar, ô, meu amigo Valdir. Temos alguns minutinhos. Vê se eu te moderei, meu amigo. Joga teu link, meu amigo. Joga teu link. Jogue assim. Aos poucos, tá, Valdir? Joga um, como a gente tá em 14 pessoas, um, dois, é o suficiente, tá, meu amigo? Valdir Souza, será que alguém vai me abraçar? Gente, abraça o Valdir. Raquel Souza, a irmã do Valdir, gente, olha aí. É, vamos que vamos, vamos sim, minha amiga, vamos sim, abraça eles, gente, abraça o meu amigo Valdir. É, Luca, não pode números, meu amiguinho, não pode números. É, Raquel Souza, live top. Obrigada, Raquel. Volte mais vezes, minha amiga. Lucas Game, agora vamos bater 70. Vamos sim, meu amigo, mas não pode pôr. Não,
Não pode colocar número. Gabi, voltei. Eita, Misael tá falando, esse gato são morto. Os passarinhos dando bobeira e ele, onde estava? Misael, deixa eu te falar. Esse vídeo eu já tenho gravado ele um tempinho. Eu já tinha feito ele há um tempinho. Só que o meu telefone deu problema, né? Eu perdi muitas coisas, Nossa, gente, o ano passado eu tive um problema sério com o celular, ele morreu assim, do nada. Perdi conversas, perdi documentos da escola que eu trabalhava, perdi fotos das crianças, perdi tudo. E aí, eu fiquei com cartão de memória. Algumas coisas foram salvas, eu consegui salvar no cartão de memória. Esse vídeo... Eu tenho mais alguns vídeos no cartão de memória, mas eu não tô conseguindo liberar, abrir eles. E esse do passarinho eu consegui, não sei se é porque ele era pequenininho, curtinho, não sei. Mas já tem mais vídeos e eu não estou conseguindo. Então esse eu já tenho ele feito, já tem um tempinho. Já aconteceu todo o processo do ninho, do tudo. Mas como eu achei bonitinho o vídeo, né? Que eu fiquei vigiando, gente, eu fiquei vigiando mesmo. Eu conversava com eles, eu falava pra eles ir pra árvore, eu tenho duas árvores aqui no quintal, eu falava, vai fazer na árvore, lá tem mais espaço, aqui na minha planta eu vou jogar água. Mas eles não me ouviam, não. Raquel, amigo sempre, Cléo, obrigada, Raquel. Venha sempre, minha amiga, sempre, nós estamos aqui. João Paulo, Paraíso Orgânico, quero te abraçar. Olha aí, Paraíso, meu amigo quer te abraçar. Valdir Souza, vamos que vamos. João Paulo Lopes, abraçar, certo, meu amigo? Luca, a maioria das pessoas que vê meus vídeos não são inscritos. Ai, Luca, inscrito também não pode falar amiguinho. Aí você apaga, tá, Luca? Essas palavrinhas que você tá pondo que não pode, meu bem, eu já tô te explicando que aí você já não vai colocar mais, né? Mas tem umas palavrinhas que não pode, viu, Luca? Gente, vamos colar lá no Lucas, gente. Vamos colar nele, ele tá começando agora. Josenildo, é oficial cristão, é top das galáxias. A Gabi tá falando, Josenildo. Deixa o Misael escutar isso. Luca, te abracei. Olha aí, ó, o Luca, Recantinho te abraçou. Você abraçou o Luca, Carlos Darius? Carlos Darius, você ainda tá aí na live? Você abraçou o Luca? Luca deixou o link. Raquel Souza, top. Raquel Souza, deixa like. Paraíso Orgânico, João Paulo, pode me abraçar sem medo. Eita, amiga, tá até cantando, hein? Josenildo, tá um pouco atrasado pra confirmar o abraço da sua princesa? Como assim, meu amigo? O abraço da minha princesa? João Paulo, falei ontem, você tinha mais de 50, Cleo. Eu vi. Nessa crochê, Cléo, estou apaixonada pelas minhas agulhas. Ai, que lindas, elas chegaram nessa. Depois você manda foto pra mim. Luca, colocou o sininho. Regis, Luca, abraça Recanto amanhã. Te abraço de novo. Luca, Recantinho. John tá falando depois no meu... vá depois no meu vídeo, então, Paraíso. John, joga seu link aí, John. Paraíso também pode jogar o link, né? Vamos abraçar. Daqui a pouco nós vamos pro Brito. Brito, vixe, já é quase 8 horas, gente. Eita, não vou dar conta de ler, não. Regis, Luca Game, fui no seu cantinho. Se cair, volta depois, Josenildo. Você que é top, Gabi. Recanto de Sabiá, deixa o vlog. O link. James, eu agora entendi. Recanto de Sabiá, esse aí, Luca. Galera, pra gente receber o abraço, tem que ativar o sininho. Gabi Vitória, Josenildo Cristão Oficial, obrigada. Luke Game, ok, Regis. Márcia Teodoro, oi. Oi, Márcia, minha linda. Seja bem-vinda, Márcia. Boa noite, Recanto do Sabiá. Esse do passarinho, eu vi, Cléo. Regis tá falando. Obrigada, meu amigo. Márcia Teodoro. Vamos que vamos. João Paulo, Recanto, te abracei agora. Juntos chegamos a 1K. Recanto. O John bateu 1K ontem à noite, lá na live da Michelle.
Foi ontem? Não, foi na live dele. Foi ontem. É, Luca Game, certo? Tamo junto, o Regis tá falando. Massadoro, boa noite. Luca Game, por favor, amiguinhos, passa no meu cantinho. É, gente, abraça o meu amiguinho Luca. Deixa eu ver. Ricardo Sabeto tá falando. John, te abracei, amigo, mas deixa quietinho, eu vou com outro soldadinho. Massa Teodoro, boa noite, Paraíso Recanto. Luca Game, eita, tenho que sair. Então tá, meu amigo. Depois você volta, vai ter mais lives pra você continuar abraçando e conseguir mais amiguinhos aí pro seu cantinho, tá, meu amigo? Misael tá falando, Gabi, estou terminando com você. Eita, Gabi. Eita, Gabi. É porque, Josenildo tá falando, é porque às vezes demora pra confirmar o abraço. Paraíso Orgânico deixou o link dela, gente. Abraça minha amiga também, Paraíso Orgânico, gente, é top. Ela tem umas orquídeas lá que vocês vão amar. E ela faz umas comidas boas também. Ela tem uns vídeos também de quando ela morava lá no sítio. Muito top, viu? Top, top, top. E ela faz umas comidas lá, gente. Umas sobremesas lá. É, Paraíso Orgânico, João Paulo. É o João Paulo. Mas tá faltando alguém. Tá faltando alguém nessa família. Nessa crochê, já te mandei. Eita, Nessa, obrigada. João Paulo Oliveira, já cheguei aqui. Olha, o João chegou, gente. Mas tá faltando alguém. É, Recanto do Sabiá, Receitas e Vlogs da Nena. Lucas, pode me abraçar hoje, não dá troca. Olha aí, Luca, abraça Recanto. Eu acho que ele já saiu, Recanto. Ele falou que ia sair. Recanto, o John tá falando, Recanto, me abraça. Se quiser, até com um soldadinho. O João Oliveira, João Paulo Oliveira. Ok, Paraíso. Recanto do Sabiá, Receitas e Vlogs da Nena. Sim, Paraíso Orgânico com link. Paraíso Orgânico já. Josenildo, Michele, apareça. A Michele tá dormindo pra de noite ela fazer a live, o Josenildo. Recanto, sim, John, Laura Pires, John. É, Josenildo, que são oficial. Vixe, Gabi, Laura Pires. John, manda seu link. É, João Paulo, manda seu link, meu amigo. Paraíso, te abracei. Nas duas, acho que já deu tempo. DJ Misael, fera de Tocantins. Recantinho bom. Você planta urtiga e cansação. É, Regis, Paraíso Orgânico, te abracei. Consegui, te abracei. Paraíso Orgânico, kkk, mente não. Quem sabe, amiga, você faz as comidas boas, amiga? Você fez umas receitas, umas sobremesa. Para, amiga, um bolo. Para, amiga, você faz umas comidas boas e nós também nem começa as comidas, hein? Guarda o piqui, amiga. Não vai comer o piqui antes da gente chegar aí, não, hein? É. João Paulo, Laura Pires, já me abraçou. Gente, cadê alguém? É, DJ Misael, fera de Tocantins, tá danizada. Laura Pires, Misael, não entende. Paraíso, Regis, Florzinha. É, gente, eu tô esperando alguém aparecer pra me dar um joinha, porque agora eu estou com 50, eu quero 51. É. Eita, gente, eu não posso sair, porque ali é muito ruim de ler, é muito ruim. É de Jamesel, Laura Pires, é pra você plantar urtiga. Regis, Paraíso Orgânico, se cair, volto lá de novo. Laura Pires, não planta urtiga, mas já ouvi muita história de urtiga da moita. É, gente, não vão pra moita, não. Gabi, viu, Vitória, voltei. Josenildo tá aí pensando, gente. Obrigada, Regis, Kiko, tamo junto, para isso tô falando. DJ Misael, terminando o quê, meu filho? A Gabi tá falando com você. Gente, deu minha hora, gente, o Brito vai abrir agora. O papai é chato, bota pra subir. Vamos botar pra subir lá na live do papai. Do Eraso, papai. Vamos todo mundo pra live do Eraso, gente. Papai, vai lá buscar o link dele, papai. Se ele já abriu, vê lá pra nós. Buscar o link do Eraso, que aí a gente já, ó.
Capo gato lá pro Erasto. João Paulo Lopes, Papai Chato, bota pra subir. DJ Misael, nada, Gabi. Papai Chato, kkk, nem esse crochê já abriu. DJ Misael, fera de palma e Tocantins. É, tchau, tchau, boa noite. Papai Chato, arruma um jeito lá de pegar o link do Erasto, que aí nós já vamos todo mundo pra lá, gente. Vamos dar um apoio pro Erasto, vamos dar uma força lá na live dele, gente. O Erasto também tá na luta, gente, porque ele já tem o K e as horas dele que não tá subindo, gente. É tão bom, seria tão bom se alguém pudesse assistir o vídeo dele, assistir, né, ir na live, também ajuda, gente. O Erasto tá na correria também, atrás das horas, ele é atrás das horas. O Josenil tá perguntando, Cléo Silva, sua princesa deixou cartinha lá? Não, ela, eu tô com o celular dela, o Josenil, mas ela vai lá, meu amigo, ela vai sim, pode ficar tranquilo. Olha aí, gente, olha o link do Erasto aí, gente, ó, vamos todo mundo lá pra live do Erasto, é, vamos dar uma força a ele, gente, ele está precisando e ele merece, o Erasto é uma pessoa extremamente boa. E ele está precisando muito, muito, muito de ajuda, ó, vamos lá pra live do Erasto. É, beijos, beijos, se cuidem, né, vamos, é que não firma link, fala pra sua filha me abraçar, Cléo, eu vou falar, Gabi, eu vou falar, é, Erasmo Carlos, Erasto Brito, Cléo, minha amiga, aqui caiu, não pude entrar, certo, minha amiga, Safira, beijos, beijos, gente, vamos lá, tá, gente, ó, a gente se fala mais lá no Erasto. Beijo, amo vocês, se cuida, obrigada por estar comigo esse tempo todo e vamos pro Erasto. Fui, gente, bye bye, beijos, beijos, se cuidem.